Fala, rapaziada, estamos novamente na página da Liga Nacional de Futsal. Mais um ao vivo, mais um bate-papo com o ídolo começando, voltando aqui para a cidade de Joinville. E hoje teremos eu, Juliano Schmidt, na apresentação, assessor de comunicação do Jack Corona Futsal. E ao meu lado teremos aqui o ala Bruno e também o ala Tiaguinho, né, para bater um papo com você, que com certeza gosta muito do futsal, gosta do futsal brasileiro, gosta da Liga Nacional de Futsal. Então a gente está à disposição da rapaziada aí para interagir com a gente e estar um pouco mais perto, conhecer um pouco os ídolos tricolores, né? Muitos times já fazem isso, a gente já fez também com muitos ídolos aqui do Jack Prana Futsal, e é um prazer sempre ter essa interação com você. Você vai conhecer nesses próximos minutos aí os ídolos tricolores. Primeiro, né, logicamente a gente tem dois aqui, vamos dividir aqui certinho, dividir as atenções, as perguntas aí, que tem bastante pergunta, que ao longo da semana você interagiu, mandou algumas curiosidades também, e claro, à medida que a gente vai conseguindo também mandar, responder algumas perguntas aqui de você ao vivo, a gente vai tentar também fazer. A gente sabe que a interação é muito grande e de repente a gente não vai conseguir aí totalmente atender todo mundo. Bruno, primeiramente o Bruno, já está também com o Facebook ligadinho ali para poder interagir com o pessoal. O Thiaguinho também daqui a pouco já vai atualizar o dele ali para poder acompanhar as perguntas. Bruno, a primeira coisa, padrão assim, dá uma resumida na tua carreira, como tudo começou, principalmente o gosto pelo futsal, até claro, chegar aqui no Jack Corona, essa tua vida no futsal brasileiro. Boa tarde a todos. Comecei na São Lucas de Paranavaí aos 5 anos de idade, lá foi onde eu dei meus primeiros chutes. Aos 13 anos saí de Paranavaí, fui pro Cancún Sports. Lá fiquei até meus 21 anos. Cancún Esporte de onde? Cancún Esporte de Curitiba. Curitiba? É que vocês ficaram em Cancún já, né? Não. Você foi em Curitiba. Lá fiquei até meus 21 anos. Aí tive uma passagem pelo Paraná Clube, né? Muito boa. Fui muito feliz lá. Aprendi muita coisa com o Júnior, né? Júnior, um abraço. Com o professor Júnior. Fiquei lá até 2010. E de lá, até 2011, perdão, e de lá acabei indo para Maringá, né? Maringá, que é do lado da minha querida Paranavaí, cidade onde eu passei maior parte da minha vida lá, né? E fiquei em Maringá 2 anos, também fui muito feliz em Maringá com o professor Amorim. E aí ali acabei, né, aparecendo, né, na competição, na Liga Nacional, acabei tendo a oportunidade de disputar Minhas duas ligas ali com o Maringá e acabei tendo a proposta de ir pro Corinthians de São Paulo, né? 2014, 2015, 16 Carlos Barbosa, 17 Sorocaba, e hoje estou aqui no Jack Corona Joinville. Quantos anos está? 31. Essa foi uma das perguntas que o pessoal mandou também, queria saber a idade. 31 na idade, né? Mas o corpo tá. Mais velho. 22. Era mais velho. Tiaguinho, fala pra gente essa tua trajetória. Tu é de cidade? Paranavaí. Paranavaí mesmo, falou ali, né? Fala também essa tua trajetória, de onde você é, e dá uma resumida pro pessoal aí. Boa tarde a todos aí que estão assistindo esse ao vivo aí com a gente. Eu sou natural de São Gonçalo, tenho 30 anos, comecei no Canto do Rio, que é um clube ao lado de São Gonçalo, na cidade de Niterói. E daí do Canto do Rio fui pro Cabo Frio, joguei lá também. E aí surgiu a oportunidade de ir para Teresópolis, que é também no estado do Rio de Janeiro, na Serra do Rio de Janeiro, Teresópolis. E aí foi onde eu joguei minha primeira Liga Nacional. E dali do Teresópolis tive a oportunidade de ir para o Carlos Barbosa, do Carlos Barbosa para a Sueva, tive uma passagem pela Rússia, Espanha, e agora estou aqui no Joinville, que sempre foi um clube que sempre tive vontade de jogar, e quando surgiu a oportunidade não pensei duas vezes de vir para cá. Então, mais ou menos aí resumindo, essa é a minha trajetória. Até uma das perguntas que mandaram foi justamente essa, né? O que foi determinante, você que veio um pouco depois daquele início de temporada ali, foi determinante para você aceitar esse convite, para realmente você aceitar vir para cá? Por ser um time que um time grande, um time de camisa, um time onde, como eu falei, sempre tive vontade de jogar,
Então, estava também tendo também alguns problemas fora também, isso também foi determinante. Então tudo juntou, deu tudo certinho para poder vir para cá e graças a Deus estou sendo muito feliz aqui e quero continuar por aqui em Joinville bastante tempo ainda. Ô Bruno, você falou da sua trajetória e falou de uma coisa que acho que dá orgulho para você de repente, que é essa questão de ter jogado no Carlos Barbosa, ter jogado no Corinthians, ter jogado no Magnus e agora está em Joinville, que praticamente junto com outras equipes como o próprio Jaraguá, o Atlântico, são equipes grandes, digamos assim, do futsal brasileiro. Mas para ti é essa responsabilidade, cada uma com a sua responsabilidade, idade também, né, quando você passou por lá. E esse fator também, mesma coisa que eu perguntei para o Diaguinho, de estar aqui e aceitar o convite de Júlio. Bom, nada programado, né? Me sinto honrado, né, por ter passado pelo Corinthians, por ter passado Carlos Barbosa, 2015-16, Corinthians 2014, né? Sorocaba, Magnus Sorocaba, 2017. E ter podido chegar aqui, né? Igual o Thiaguinho frisou, né? Hoje Jack Crona, mas antes era somente... Com a gestão da Crona. Da Crona. Exato. Né? Uma equipe onde todos os jogadores, né, querem estar, né? Sonham um dia poder estar jogando, né? Tem essa vontade, essa ambição de estar aqui, né? Então, como eu frisei, não foi nada programado e sim foi acontecendo. Né, acabei não tendo uma passagem muito feliz lá em São Paulo, na equipe do Corinthians. Acabei tendo o convite do Lavoisier, né, na sua gestão, né, como supervisor. Né, e acabamos tendo muito sucesso lá em 2015, a gente acabou conquistando tudo lá. 2016, né, um ano baixo, né, da expectativa, por se tratar de uma camiseta grande também, acostumada a vencer, sempre está vencendo, acabamos conquistando só a Taça Brasil, que foi no início do ano, e as demais acabamos não conquistando os objetivos, e acabei indo para Sorocaba, conquistando apenas um título, que foi a Liga Paulista, né, e aí agora, aqui em Joinville, como eu frisei também, é uma equipe onde eu sempre, né, tive vontade de jogar, né, eu que me casei com uma curitibana, né? Então, do lado, então, até mesmo na época quando eu estava no Paraná Clube, eu sempre vinha aqui, né, assistir os jogos, né, e do lado de fora, né, me imaginava, né, um dia podendo estar jogando aqui, né, no Jack Crona, hoje Jack Crona, né, então me sinto muito honrado por ter passado nesses clubes onde eu passei, né, que são, para mim, né, na atualidade são os quatro maiores clubes, né, e me sinto muito honrado e feliz por estar aqui hoje também. Thiaguinho, já encontrou o Bruno em algum outro clube, provavelmente, né? Jogando a favor além daqui. Qual foi? Não. O Bruno a gente... Não jogou junto? Não, nunca jogou junto. Inclusive, antes de eu vir pra cá, sabia que ele estava aqui. A gente, quando jogava contra, a gente sempre teve aquela rivalidade. A gente sempre brigou. Todo jogo que a gente jogava, a gente sempre estava brigando. Então, quando eu sabia que ele estava aqui, mas eu... Ah, então essas brigas durante o dia a dia do treino, no hotel, no café da manhã, no almoço, as brigas já eram daquela época. Já é antiga já, então acho que, mas deixando a brincadeira de lado, a gente teve, desde que eu cheguei aqui, sempre me tratou muito bem, e o que ficou no passado ali é coisa de quadra, é coisa de a gente querer ganhar, né? Tá em outro clube, a gente quer ganhar de qualquer jeito, nem que tenha que fazer, de repente, alguma coisinha ali de um brincar com o outro, brincar não, digo na briga ali e tal, provocar. Sim. Coisa que ele faz bastante, eu conheço ele, então acaba provocando para tentar desestabilizar, isso aí é uma coisa dele, então isso aí deixou de lado aí, agora a gente quer junto aí com o objetivo aí, tá dando alegria à torcida do Jack e o mais importante que é conquistar títulos aqui em Joinville. Vamos lá interagindo com o pessoal aqui, tô com a minha colinha aqui já para poder dar uma olhada pro pessoal. Bruno Iacovino foi o primeiro a comentar mesmo, hein? Ele falou que ia comentar e foi o primeiro ali, ele meteu um... Você gosta, 24 horas aí. Quem? Online. Bruno Iacovino. Bruno Iacovino. Gaiteiro Oliveira, camisa bonita. O Elvis Correia, fala Bruninho, no caso, né, eu acredito que seja você mesmo, não o Bruninho Iacovino. Alexandro Gerson. Diego, rapaziada aqui interagindo. A Gabriela, ela perguntou pro Bruno aqui, então vamos responder já, que daqui a pouco a gente vai falar dos playoffs também. A Gabriela da Luz, ela pergunta se já tem resultado da lesão do Bruno e previsão do retorno. O Bruno teve uma lesão, se quiser explicar um pouco mais, teve uma lesão, ele ficou fora do jogo do Cascavel. Jogou já com machucado contra o Corinthians,
né? E o jogou contra o Cascavel e agora também está fora contra o Cascavel. Fala um pouco dessa lesão aí de estar fora nesse momento também importante. Infelizmente, acabou acontecendo o que eu não gostaria que acontecesse, né? Acho que nenhum atleta, né, quer isso, ainda mais no nível de competição que chega, né, que é a reta final, que são os playoffs, né. Eu infelizmente, né, no último treino antes da final contra o Corinthians lá em São Paulo pela Copa do Brasil, né, a gente sabia que se a gente tivesse conseguido um resultado positivo, um resultado simples que fosse, né, que se fosse 1-0, né, levaria para prorrogação e aí pênalti, né. Então, como é de costume, né, acho que de todas as equipes, treinar o pênalti. Eu acabei, infelizmente, indo lá treinar o pênalti, único exclusivo pênalti que eu fui bater, acabei, infelizmente, lesionando, né, no reto da coxa direita, né. E ontem acabei fazendo exames, já fiquei do primeiro jogo lá em Cascavel fora, e acabamos fazendo o exame assim que chegamos aqui em Joinville, e acabou constatando que vou ter que ficar de fora 6 semanas, né? Praticamente um mês e meio parado, e obviamente que eu não vou ficar assim um mês e meio parado, né, deixando bem claro para todo torcedor, né, e aqueles que acompanham meu trabalho, porque se trata de uma reta final, né, onde todos querem tá competindo, tá presente, tá ajudando, né, e eu espero que meus companheiros, eu tenho certeza que vão fazer um grande jogo contra o Cascavel, claro, respeitando muito a equipe do Cascavel, que fez um excelente jogo lá diante dos seus torcedores, né, como os meus companheiros também fizeram, e eu espero que aqui não seja diferente, né, que seja uma grande festa, um grande jogo, que todos que vierem aqui ao ginásio sejam prestigiados, né, com um grande jogo, mas eu espero que a vitória seja nossa, né, que possamos classificar, e aí sim no segundo jogo, não no primeiro, né, das quartas finais, mas sim no segundo jogo, aí sim, não 100%, mas eu estaria liberado para poder estar ajudando meus companheiros, que nessa hora é muito difícil, né, eu sei que cada um deles está sendo sobrecarregado por sempre ter que fazer a do outro atleta que não está dentro de quadra, que está, né, por questão de lesão, né, mas é aí que mostra a força de um grupo. É isso aí, vou dar mais uma interagida rápida aqui, mandar um abraço pro Madison, o Bina, o Gil Moreira, que mandaram aqui, né, pelo menos um salve para a rapaziada, também a Ana Carolina, Jean Vieira, o Igor Sorbora também, Sorbara, né, falando sobre o jogo lá do Cascavel. Daqui a pouco a gente vai falar sobre esse jogo, né, sobre esse jogo lá de ida. A Lisete Marcelino, falando que o neto dela também joga futsal lá pelo Taió, bacana. A Fran Torquato e também novamente o Igor ali, falando sobre o jogo lá de Cascavel. Um abraço pro João Paulo, tá aí prestigiando também ao vivo, mais do que ao vivo aqui. Nossa, camisa 22, o João Paulo. Ô, Thiaguinho, futsal catarinense foi a primeira vez que você jogou no time? Sim, como eu tinha frisado antes, eu joguei apenas em duas equipes no Brasil, que foi o Carlos Barbosa, que eu fiquei 4 anos, depois na Suécia, que eu fiquei 5. Aí, como eu falei, tive uma passagem pela Rússia e Espanha também, e agora é a primeira vez que eu tô atuando no estado de Santa Catarina, né, morando, vivendo. E como eu disse, bastante feliz aqui em Joinville e espero continuar aqui bastante tempo. Como é que você vê, principalmente falando do futsal catarinense, que a gente vê que tem clubes, né, junto com outros estados, o Paraná é assim também, o Rio Grande do Sul, com bastante equipe também. Como é que você vê um pouco dessa força do futsal catarinense, principalmente nessa fase, como a gente tem o Joinville, atual campeão da Liga, né, a gente tem um Jaraguá que, né, sempre foi... com muitos títulos, o Tubarão, a equipe do Blumenau também, que pô, fazendo uma campanha legal, tem agora os playoffs também contra a Copa Gril. Como é que você vê essa força aí também do futsal catarinense? Só a gente tá olhando aí pelo próprio campeonato catarinense, né? O equilíbrio que é, a gente vai jogar fora contra a equipe às vezes que não tá jogando na Liga, e às vezes a gente não tem resultado positivo como a gente espera, então bastante times aí sempre chegando, e o campeonato catarinense já mostra isso, que é bastante equilíbrio, bastante
bastante competitivo, então acho que isso é importante também, que prepara, a gente jogando catarinense, prepara a gente bem para a liga. Então a gente sabe o quanto que é difícil, o quanto é forte o futsal catarinense, e a gente espera aí que a partir dos próximos anos só esteja aumentando aí. Ô Bruno, falando da questão da lesão, praticamente você ficou de fora, tá fora agora nessas partidas, mas você, junto com até com o Thiaguinho, tem mantido aí uma boa regularidade de competições. A gente viu o Joinville jogando muitas competições esse ano, lógico, pelo tudo que fez também o ano passado, em 2017, né, a possibilidade de jogar novamente a Taça Brasil, jogar a Libertadores da América, tem a Copa do Brasil, que é uma competição da Confederação Brasileira, que é a segunda edição, nós também disputamos, né, ficamos na segunda colocação na semana passada contra o Corinthians. Como é, né? Como conseguir manter o bom rendimento, até porque o Joinville foi para a final da Libertadores, foi para a final da Copa do Brasil, que muitos queriam estar lá, foi o primeiro da Liga, da Liga na primeira fase, né? Tem os playoffs agora, que praticamente é um outro campeonato. Como é que você vê essa disputa de muitas competições e estar bem praticamente em todas elas? Bom, quebrando o protocolo um pouco aí dessas perguntas. Sim. Luciano Bonfim, um abraço, meu amigo. Pode mandar um abraço aí, com certeza. Tudo de bom para você, muito sucesso. Mesmo de longe, estou aqui na torcida. Luciano Bonfim, né, ex-treinador do Foz Cataratas, né, também de Paranavaí. Um abraço para a rapaziada lá de Siqueira Campos, né, da equipe do Jarrão. Tudo de bom para vocês aí. Saudades de vocês também. E respondendo a sua pergunta, todo atleta, ele deseja, né? Ele tem metas, né, de fazer sempre bons jogos. Todo atleta quer estar em alto nível, quer estar fazendo bons jogos, né? Só que nem tudo é como a gente quer. Claro, a gente trabalha, se prepara para que tudo isso aconteça, né? Hoje até brinco com o Thiaguinho, né? A gente sempre foi, até chegar aqui, né? Quis ver o nido de destino. Que a gente trabalhasse junto, a gente sempre foi inimigo, né? Dentro da quadra. Sim. Inimigos assim, né? É sempre um defendendo as suas equipes. Claro. E a gente sempre se confrontava, brigava, né? Ficava ali mexendo um com o outro, se destabilizando. E hoje estamos aqui. É claro que todos os outros têm a sua importância, todos, né? Desde da tia da limpeza, né? Que a gente sempre fala. Sim. Que é aquele discurso da tia da limpeza, entre outros, né? Todos são importantes dentro de um grupo, o sucesso do grupo. Eu acho que sozinho ninguém vai a lugar algum, né? E sim a força do grupo. E o Thiaguinho, né, particularmente falando aqui, né, até não porque ele está do meu lado, mas para mim ele é muito importante ali, né, para ser o meu desafogo, para passar a bola bem para mim. A gente sempre, né, durante a partida mesmo, eu sempre falo para ele, pô, aparece para mim, se você não estiver bem, eu não vou estar bem. E a gente sempre tenta estar elevando a autoestima de ambos, né, creio que também ele seja da mesma forma. Até mesmo, né, no primeiro jogo aqui contra o Corinthians, que foi um jogo que eu achei que estava muito abaixo do que eu queria, né? Ficamos 10 dias, né, com a seleção brasileira lá, e o Corinthians se preparou muito, né, para esse primeiro jogo aqui, né, em Joinville, e a gente acabou voltando de viagem, tivemos nem 2 dias, né, eu particularmente tive nem 2 dias com o grupo, e até mesmo comentei com ele, falei, cara, você tem que me ajudar, você tem que entrar no jogo, você tem que estar bem, porque você estando bem, eu sigo com você. Né, mas em resumo total, né, claro que a gente se prepara, a gente quer estar sempre bem, e eu estou muito feliz com o ano que eu venho fazendo aqui, né, meu primeiro ano aqui com a camisa do Joinville, estou feliz com o que eu venho fazendo, estou feliz com o meu rendimento aqui, só que obviamente aconteceu o que eu não queria que acontecesse, que foi a minha lesão. Sim. Mas eu estou bastante tranquilo, estou em paz, né, concentrado agora na minha recuperação, e se Deus quiser ser liberado o mais breve possível para estar atuando de novo, que eu já estou com saudade, e podendo estar ajudando a minha equipe, né, se Deus quiser, com o título da Liga esse ano. Você está acompanhando do lado do Bruno e alguns efeitos sonoros aqui também que estão no Centro Eventos, né, o filho dele, meu, o Bernardo, está aqui chutando bola, daqui a pouco ele chuta na câmera também, vai cair tudo, né, isso aí é o que a gente está esperando que não aconteça, mas se acontecer já sabe o que foi, né, o Bernardo aí tá, é o terrorzinho aqui da galera quando está aqui no treino. Thiaguinho, playoff chegando, a gente já disputou uma partida lá em Cascavel, até o Igor, que eu acredito que seja um torcedor do Cascavel, até ele citou
uma expressão que não é legal, que é a questão do, como se fala sobre o roubo lá de Cascavel. Acho que assim, na opinião antes minha, em relação a erro de arbitragem, a gente vai ver e vai acontecer em tudo quanto é lugar, tanto para um quanto para outro time, entendeu? Então assim, se falar em roubo, acho que é uma palavra muito ruim, né? Porque eu quero acreditar que nenhum árbitro vá com má intenção apitar uma partida, né? Eu acho que isso a gente tem que cuidar um pouco, até Igor. Foi difícil lá, teve problemas, é problema para a arbitragem também. Só que sim, falar que é roubo, acho que isso é uma coisa que a gente tem que deixar de lado, porque errar é uma coisa, agora ser tendencioso para outra, eu acredito que a arbitragem não faz isso não. Como você vê esse duelo contra o Cascavel? A gente sempre fala, né, que playoff é um outro campeonato, foi o primeiro, bacana, tem a vantagem dos playoffs. O 16º não quer dizer que vai ser fácil para o primeiro, assim como o segundo e assim por diante. E foi uma partida difícil, todo mundo estava ciente disso internamente, e foi mesmo uma partida difícil, tanto é que acabou 5-5. Como é que você viu aquela partida, e já falar também dessa partida de domingo, que é meio de meia aqui no Palmas? Primeiro falar sobre a partida lá, um jogo muito difícil, a gente sabia das dificuldades que teríamos lá, tanto que voltamos para Joinville de São Paulo, de São Paulo já fomos direto, que a gente sabia da dificuldade que ia encontrar lá, um jogo bastante difícil, e a gente sabia que a gente tinha que pontuar lá, ou com a vitória ou com o empate. O empate acabou no final sendo um resultado meio amargo, né? Porque a gente estava na frente, então acaba saindo com um gostinho assim ruim. Então acho que fizemos uma grande partida lá, um grande jogo, conseguimos abrir 3-0. A parte da arbitragem eu prefiro não falar nada, deixo isso daí de lado. Erros acontecem, como aconteceram com os dois lados. Acredito também que teve falta que de repente não aconteceu e ele acabou dando, mas isso daí eu deixo de lado, até para não colocar também uma pressão na arbitragem no jogo daqui. Sim. Para não ficar com aquilo, para não ficar essa desconfiança da arbitragem no jogo. Então acho que prefiro deixar isso de lado, e se tratando do jogo daqui, a gente sabe que vai ser muito difícil também. A equipe deles vai vir para classificar, como já aconteceu aqui do Joinville acabar ficando fora da liga dentro de casa, mas a gente sabe que tentar fazer de tudo para não acontecer dessa vez, fazer um grande jogo. A gente sabe das dificuldades que vai ter, estamos com um elenco bastante reduzido, bastante jogadores machucados, isso daí acaba se tornando ruim, porque a gente vem numa levada desde o começo do ano ali com entrosamento e tudo, e a gente acaba perdendo o jogador e mudando a formação. A gente sabe o quanto isso dificulta, mas estamos conseguindo levar bem, com os jogadores do juvenil também que está subindo aí, está dando um suporte bem bacana para o nosso time. Então continuar nessa levada aí, no domingo fazer um grande jogo e sair com resultado positivo daqui. Mais uns comentários. Fala, ponto no que o Thiaguinho falou, né? Eu tô vendo aqui, vergonha, não deveriam nem entrar na quadra. Eu faço questão de responder. É bom. Em relação a isso, né? Vale ressaltar que o erro, ele é humano. Nós, né, com todo respeito àqueles que foram campeão, no caso do Corinthians, não ia mudar nada o jogo, né? O Corinthians mereceu 100%, jogou melhor que a gente os dois jogos aqui, jogou lá, parabéns para o Corinthians, muito, muito superior à nossa equipe em questão de preparação, na questão final, né? Como eu volto a frisar, não poderia, não mudaria a questão do jogo. Mas estava 1-0 para a equipe do Corinthians, eu fui cruzar uma bola para dentro da área, acabou batendo na mão do Caio. Eu fiquei desesperado na hora. Sim. Eu fiquei desesperado. Só que, infelizmente, o árbitro não viu a mesma coisa que eu vi. Mão, falta perto da área, bem próximo à linha ali, poderia ser 1-1 que mudaria a questão do jogo. Eu estava do lado de fora lá em Cascavel por conta da minha lesão, estava lá na cabine, lá junto aos demais que estavam transmitindo o jogo, deu para ver o jogo certinho. O pênalti realmente, né, entrou, a bola entrou realmente, né, mostram as redes sociais aí que a bola entrou. Só que na hora, a arbitragem ali, na hora acabou não interpretando dessa maneira. Poderia ter prejudicado a equipe do Cascavel, prejudicou? No meu análise ali que eu vi, foi a única exclusiva bola, que foi apenas a parte do gol. Tudo bem, mas será que o torcedor de Cascavel viu que o Isamo, ou o outro atleta que eu não me refiro agora, descaradamente puxou o machado, o machado acabou erguendo os braços, parou ali no lance e acabou parando, achando que o árbitro teria visto o fato da falta ali, que o Isamo acabou batendo a bola pro gol, o Ronaldo estava no segundo pau e acabou fazendo gol? Então acho que foi justo,
né? O Cascavel fez um grande jogo, foi uma grande festa, entendeu? Digno, né, das oitavas de finais. Parabéns ao Cascavel pelo grande jogo, mas eu acho que tá de bom tamanho, então acho que fica feio. É, em questão que você frisou que é vergonha, que é roubo, eu acho que não tem isso. Como o Cascavel pode vir aqui e a arbitragem pode acabar interpretando de uma outra forma. Não é o que favorece aí. Exatamente. Então acho que isso aí é só a minha opinião. Acho que, acho que quebra um pouco o que foi a partida, você dizendo isso. Manda um abraço aqui pro Aladinho, grande Aladinho. Dutra, Victor Zoldan, falando do Bruno aqui também. O Eduardo Cesarino, o bafo é monstro. Por que é bafo mesmo? Bafo é... Pô, vocês aí vão gostar, né? Foi meu irmão que colocou, né? Por incrível que pareça, lá em Curitiba, todos me conhecem e me identificam como bafo, né? Porque eu cheguei lá, né? Aos 13 anos cheguei em Curitiba e tava com saudade de casa, né? Saudade da família. E acabei, né, conseguindo que o meu irmão também fosse pra lá, na época o meu irmão jogava ainda, né? Conseguindo que o meu irmão fosse pra lá fazer um teste, e aí chegou lá e meu irmão só me chamava de bafo, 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 bafo. E aí, né, acho que todos identificam, acha mais fácil chamar por apelido, e aí ficou bafo, né? Mas não é porque, longe disso aí. Não tem bafo, não é? Não, não, longe disso. Longe disso. Não tô sentindo nada aqui. Tem que ficar no quarto com ele. Não, não tem, não. Fica no quarto. Não, não, Bruno, não tem? Isso aí é coisa de irmão pra poder brincar, assim. Ah, é? Não tem. E tu tem apelido? Teve apelido ao longo da... Aqui no time aqui já me botaram uns 10 apelidos já, mas isso aí é coisa que a gente fica brincando aqui internamente aqui, eu prefiro deixar isso aí. João Paulo, sabe algum não? Tchau. O Amarildo, abraço, Thiago Martins, abraço pro Pedro, torcedor da equipe, provavelmente do Cascavel, Sandro, Douglas Bernardes, abraço do Guinhos, Dudu. Dois craques, Eduardo Amano, sou de Cascavel, mas os jogadores do time, né, do Jack, não tem culpa. A questão do erro da arbitragem é o que a gente falou, não tem muito o que a gente falar sobre isso, a gente deixa pra frente isso aí. Guilherme Silva, João Paulo Gaspar, rapaziada interagindo aqui. Tiaguinho, fato de trazer, né, essa primeira colocação, muita gente fala que a primeira fase, né, são 19, passa 16. Mas tem essa questão importante que é trazer os jogos para casa. A gente sabe que não vai garantir o título lá no final, mas ajuda bastante no fator torcida. Né? Um fato, por exemplo, da Copa do Brasil, a gente fez a final lá contra o Corinthians, a gente perdeu aqui, jogou lá, tendo que reverter, é muito mais difícil. Né? Se a gente tivesse vencido a partida aqui, poderia talvez ser diferente lá. Essa importância de trazer os jogos para cá. O segundo jogo, jogando em casa, a gente sabe da importância, como você falou, não dá o título, mas a gente sabe da importância, ainda mais com o regulamento da liga, que a gente sabe que se for para prorrogação o empate acaba sendo nosso até a final. Então acho que isso é super importante, tanto que a gente batalhou toda a liga ali, todos os jogos ali, para a gente poder terminar em primeiro, e conseguimos esse primeiro objetivo. Lógico, tínhamos outros objetivos no ano, que era tentar ganhar a Taça Brasil, a Copa do Brasil, a Libertadores, mas infelizmente não aconteceu por detalhe. No final a gente sabe que são jogos diferentes, a gente tem que atuar de forma diferente, mas se tratando ali da parte da liga, a gente conseguiu fazer uma grande primeira fase e continuar aí nessa levada que a gente está dentro de casa aí de não perder jogos. Perdemos contra o Corinthians, que foi um jogo que a gente sabe que a gente não foi bem, e acredito que isso aí não irá acontecer mais dentro de casa, e a gente vai estar atuando bem aí para estar chegando até a final da liga, que é um grande sonho da gente aqui. E essa importância dos jogos serem aqui decisivos, principalmente? Toda a equipe, né? Se dizer que não tem esse desejo, que porque agora que começa a Liga Nacional, porque agora é a hora do vamos ver, eu acho que é hipocrisia. Eu acho que ninguém entra numa Liga Nacional pensando dessa forma, né? E desde do princípio aqui, né? Desde quando eu cheguei, a meta sempre foi ficar entre os primeiros, né? Entre o primeiro e o quarto colocado. Acho que todas as equipes almejam isso, né? Na fase de classificação, para, né, poder estar jogando diante dos torcedores, para poder estar chegando, né, na reta final, né, nos playoffs, né, poder estar jogando tudo, né, diante da torcida, tudo dentro de casa, o segundo jogo, né, que é o segundo jogo, que é onde decide tudo, né, que é onde oficializa para a próxima fase, né. O ano passado, em 2015, aonde nós somos campeões, fui campeão pela Liga Nacional,
né, com o Carlos Barbosa, nós classificamos em primeiro lugar, né, em 2016 não tivemos esse sucesso, é, 2017, né, felizmente, com o Sorocaba, né, acabamos ficando em primeiro e vocês em segundo, sim, Jack em segundo, exatamente. E infelizmente acabamos, né, acabou acontecendo a desclassificação para a equipe da Soeva, que estava muito bem, né, o ano passado. Né, e acabou fazendo a final, uma grande final contra o Jack, e o Jack que ficou em segundo acabou sendo campeão. Então é uma frase que eu nem jogava Liga Nacional ainda, mas eu sempre acompanhei, né, e uma frase do Ferretti, né, tem que jogar com o regulamento a favor. Né, essas competições, ainda mais a Liga Nacional, que é a mais, uma das mais fortes, né, do mundo, né, a competição mais forte do mundo, tem que saber jogar com o regulamento a favor. E eu tenho certeza que, né, nós fizemos muito bem isso e com toda certeza, igual o Tiagrinho frisou, né, foi a única e exclusiva partida que nós perdemos, foi na Copa do Brasil, né, para a equipe do Corinthians dentro de casa. Foram 10 meses sem perder, né, aqui no Cal Hanse, e acabou acontecendo essa derrota. Tenho certeza que foi um grande aprendizado e aqui espero que não venha acontecer mais a derrota. Tiaguinho, fase final, a gente tem aqui os jogos, não vou, embora o torcedor falou ali para dar a opinião, não vou botar vocês nessa fria de apontar os vencedores, sim, mas a gente tem grandes jogos, Corinthians e Foz, o Pato e Marreco, clássico das penas aí, pô, grande clássico, muita rivalidade, Jaraguá Minas, já sabe Magnus, Copa Grêmio Blumenau, a CBF Tubarão, dá para dizer que desses clubes ali tem algum tipo de favoritismo? Ou é não? É muito equilibrado essa fase final? Não, muito equilibrado, não tem favoritismo. Tanto que, se eu não me engano, acho que o único time que ganhou nessa primeira partida foi em casa, foi o Magnus, né? Acho que foi o único time que ganhou em casa, né? Os outros times, a gente empatou, o Corinthians também empatou, então acho que... E o Carlos Barbosa ganhou fora. Os visitantes. Os visitantes. Então é pra tu ver como é que é o equilíbrio. Então acho que o segundo jogo também vai ter bastante equilíbrio. A gente vai ter bastante dificuldade aqui, todos os times vão ter. E como a Liga sempre, todos os anos, mostra, sempre tem um time chegando, um time que às vezes a gente não espera e chega, como foi a Soeva no ano passado. Quem olhasse o time da Soeva, de repente, lógico, todo respeito, eu estava lá também, mas a gente nunca espera. Às vezes não chegaram porque tu saiu, não, né? Não. É verdade, pode ser por isso. Né? Mas a gente sabe que um time, por ser um time mediano e um time que não investe tanto, a gente sabe que tem bastante dificuldade para poder chegar, mas a gente sabe que todo ano tem uma surpresa. Então, não tem como a gente chegar e falar que o Joinville vai chegar, o Carlos Barbosa vai chegar, que o Corinthians vai chegar na final, o Magnus, que são os quatro times grandes, porque a gente sabe da dificuldade e do equilíbrio que é. É a liga, com certeza, mais equilibrada do mundo. Então, com certeza, aí todo ano, e eu acredito que esse ano também, ali pela semifinal e final, com certeza vai estar tendo sempre alguma surpresa. Bruno e Thiaguinho, até para a gente encerrar, né, gente? Prometeu aí 30 minutos, mas o papo com certeza iria tarde toda se fosse. Mas tem que liberar a rapaziada para o almoço também. Teve o salgadinho do Peladão ali, quem que perdeu? Tu pagou o salgadinho? Eu tive que pagar, dessa vez pagou? Eu paguei. Pagou? Os dois pagaram o Peladão, que brincadeira. E aí tem que liberar a rapaziada para o almoço também e todo mundo que está na rede social acompanhando a gente. Vocês fizeram algum tipo de, ou no grupo, sabe, se alguma aposta para chegar no título, ou uma promessa, se eu ganhar... vamos fazer isso, assim, por exemplo, o Xuxa e o Fernando no passado, junto com o Vitor, pintaram o cabelo de branco, né, e conseguiram, foi uma promessa e fizeram. Tem isso também ou não? Isso aí é mais para deixar de lado mesmo. Olha, a brincadeira ela tem que existir, né, mas particularmente esse ano ninguém ainda combinou nada, ninguém traçou nada, ninguém, né, colocou como objetivo nada. Mas obrigado pela dica, viu? Obrigado pela dica, né? Eu com a minha esposa, né? Eu falei que se a gente fosse campeão, né, da Liga esse ano, campeão da Liga, se a gente chegasse na semifinal da Liga esse ano, já, né, na semifinal, eu já pintaria o cabelo, né? Ia dar uma platinada, né? Você imagina que coisinha bonita que não ia ficar, né? Tem que chegar lá. Mas é uma brincadeira mesmo, né? Isso aí foi para dois entre eu e a minha esposa. Mas aqui dentro do grupo ainda ninguém colocou como objetivo nada. Mas agradeço aí a indicação, né? Com certeza alguns aí dos cornetas aí do time, com certeza deve estar acompanhando. E tá aí a dica. Quem quiser,
Eu sou parceiro. Puxa fila, vai também? Não? Com certeza, se chegar na final da liga e ganhando aí no grito de amarelo, vermelho, misturo tudo. É um grande sonho, tá tentando. Já como o Bruno também falou ali, o Bruno também já ganhou a liga, eu também já ganhei. E a gente sabe o quanto que é gostoso, e a gente viu ali o Joinville com o ginásio lotado aqui, a gente sabe o quanto que é emocionante, o quanto que é gostoso estar vendo esse ginásio aqui lotado. Então com certeza é um grande sonho, e se tiver que pintar cabelo de vermelho, de amarelo, qualquer cor aí para estar chegando na final, a gente faz a promessa e pinta com certeza. Ah, Bruno, Thiaguinho, vocês são companheiros de quarto. Qual que é a resenha geralmente numa viagem como essa, assim? Fala de tudo, faz brincadeira do time, fala sobre o jogo também, né? Ou como é que é essa relação de quarto? Não, a gente aproveita aqueles momentos ali, sempre quando a gente tem, né, para falar sobre o jogo, né, que forma que a gente vai fazer, né, para desempenhar um bom papel dentro de quadra, para manter a regularidade, né. A gente é sempre muito bem focado, na hora de brincar é de brincar, né, mas na hora de trabalho, né, antes da partida, né, um dia antes da partida, a gente sempre né, fala realmente, né, o que pode acontecer durante a partida, como a outra equipe se comporta, né. Antes do jogo contra Sorocaba, ele ficou até, ele falou, como pode, cara, você não é normal. Eu vi uns 10 vídeos, 8 vídeos, né, situações de gols, né, dos adversários contra Sorocaba, né. E acabei sendo muito feliz lá também, né? Acabei fazendo um bom jogo, creio eu, né? Fazendo um bom jogo como todos os outros fizeram também. Sim. Então, assim, a gente tem os nossos momentos de brincadeira, né? É que a gente se dá muito bem, super bem, né? Tem essa não é nada, né, forçado, é bem espontâneo mesmo, né, o que a gente tem, né? Até parece que a gente se conhece há anos. Sim. Mas a gente, a maior parte ali no quarto ali, a gente realmente fala questão de jogo mesmo, que a gente, como a outra equipe se comporta, o que a gente pode fazer ali pra gente poder, né, ajudar a equipe, ter uma boa atuação, é basicamente isso. Tem alguma incomodação do Bruno? Enche muito saco? Não, até o Bruno nem fica muito no quarto, sempre no telefone. Isso é verdade. Então isso daí pra mim é tranquilo, mas não tem nada nunca que reclamar ali. Como o Bruno falou, a gente brinca bastante ali. Nosso grupo aqui é um grupo muito bom, não tem... Acho que é o melhor grupo que eu já peguei até hoje, assim. A gente não, nem no treino a gente briga, às vezes eu até quero brigar com alguém, mas não tem como brigar porque a rapaziada é sensacional. Então, mas como o Bruno frisou, a gente brinca bastante, mas no momento sério a gente conversa, a gente está sempre se falando, e como a gente tá sempre ali na formação ali com ele ali, a gente conversa bastante, ele me fala como que é melhor para eu estar jogando, para estar ajudando ele, e eu a mesma coisa. Então, antes dos jogos ali, a gente está sempre conversando, falando sobre o jogo, e como ele falou, a gente brinca bastante, mas quando é momento sério, quando é jogo sério, quando é jogo importante, a gente está sempre conversando para poder estar ajudando e fazendo o melhor pelo time. Vou dar mais um. Vai lá. André, você gosta de ver o desastre, né? O André acabou de mandar aqui, nosso supervisor, batuca mais, Bernardo. Cara, ele tá me chutando aqui por baixo, ele já veio por baixo da cadeira, já chutou, tá aqui do lado agora querendo aparecer, chamando minha atenção total, mas, né... Já vou liberar o Bruno aqui. Fazer o quê? Um abraço aqui pro Joactan, acho que é isso, Gonçalves, Leonardo, Vicente, Amarildo, novamente falou que provavelmente torce pra CBF, campeão vai ser a CBF, palpite dele, Beni Silva, Roberto Brizola, o torcedor do Pato, o Eduardo Amano falou ali em Jack Corinthians, se for previsão é possível só semifinal, não tem como ser final, né? Falou do André ali, que falou também do Grita Mais ali, tá bom. Marlon, boa recuperação pro Bruno, o Guilherme Silva também apontando ali como o Jack campeão, Gabriel Christian, o rapaziada participando aqui, mandando essa mensagem, a gente vai encerrar, deixar aqui a palavra final pro Thiaguinho e também pro Bruno. O Bruno pode começar ali, dar um abraço, falando dessa torcida também, do apoio, principalmente domingo aqui, meio dia e meio, já que Cascavel aqui no Palmeiras. É sem sombra de dúvida, né? Fizemos, né, de tudo para essa primeira classificação, para esse primeiro lugar, né, na classificação geral, né, para que a gente pudesse, né,
que é onde resolve tudo, é onde vai para a segunda, para a próxima fase, que é estar jogando o segundo jogo dentro de casa. Então fizemos tudo para que acontecesse isso, né? E graças a um bom trabalho de todos aqui, né, que o Wander fez com a gente, que a comissão técnica, a diretoria, né, que contrataram pontualmente, né, fizemos de tudo para que a gente pudesse jogar esse segundo jogo aqui dentro de casa, né? Então, já reforço dizendo que é muito importante, né, o apoio de vocês, né? A gente sempre fala que vocês é o nosso sexto jogador, né, onde há momentos, né, delicados da partida, vocês vão estar aí sempre nos empurrando, torcendo, né, nosso torcedor, né, a nossa torcida organizada também, que faz uma festa sensacional, ajuda muito, né? Então vocês não têm noção, vocês não fazem ideia o quanto vocês são importantes para a gente aqui, para nós jogadores que estão ali dentro de quadra, né, receber essa energia de vocês e receber esse empurrão de vocês. Então não deixa de nos prestigiar, ainda mais, né, no jogo de, nesse jogo da volta agora, domingo, né, é fundamental a presença de todos vocês empurrando a nossa equipe, né, para a gente passar para passo a passo, a gente passar para as quartas finais. E aí, quem sabe a gente chegar a esse tão sonhado bicampeonato da Liga Nacional. E mais um gancho, um abraço para todo mundo, Aladinho, Luciano Bonfim, Igor, pessoal de Siqueira Campos, né? Se eu esqueci de mais alguém, me perdoe, mas foi um prazer estar batendo papo com vocês aqui, obrigado pela oportunidade e um grande abraço a todos. O Bernardo tá com fome ali, vamos encerrar. O Bruno conhece alguém fora também, geralmente, quando vai conversar, tem umas resenhas. Você podia fazer entrevista só com ele, você pode falar. Manda um abraço ali pra turma e pede apoio. Beleza, então tá convocando todo o torcedor aí pra esse jogo no domingo, como o Bruno frisou bem. O primeiro jogo é muito importante, mas a gente sabe o quanto que a gente lutou nessa primeira fase pra gente tá trazendo o segundo jogo pra cá, pra nossa casa, pra gente tá vendo sempre o Corrance lotado. Então a gente sabe o quanto é importante esse segundo jogo, o jogo que define a classificação. Então tá convocando o nosso torcedor aí, dizer que é muito importante o apoio deles, como eles vêm fazendo em todos os jogos. Então nesse domingo aí tá fazendo uma grande festa fora de quadra. Eu tenho certeza que dentro de quadra a gente vai fazer um grande jogo aí, sair com a classificação. É isso aí, rapaziada. Curtam, né, o futsal. Os playoffs estão aí já no final de semana. Quem tá aqui em Joinville, com certeza compareça ao Centro Eventos Calhans. Os ingressos continuam à venda até sábado, nas três tocas do Coelho, da Arena do Garten e também da Cooper Tupi, e no Posto Montreal, que fica ali na Alta Carnéfio, esquina com a Marquês de Olinda, que é daqui. Compre seu ingresso antecipado, tá R$20 apenas a ingresso inteira, com 10 a meia. Também tem cadeira na quadra, R$30, para fazer aquela pressão, fazer aquela festa bonita, como já foi feito nas finais do ano passado e também na final da Copa do Brasil. Apareça, e quem da sua cidade, do seu estado, vá ao ginásio, torça pelo seu time, né, buscar essa classificação com certeza aí para o seu time, e as fases vão continuando com certeza da Liga Nacional. Parabéns novamente à LNF por fazer esse bate-papo ao vivo, né, dar essa oportunidade dos clubes aqui de estar, né, junto com o torcedor interagindo também. Um abraço, a gente volta em uma outra oportunidade. Valeu! Valeu!